O preço do gás de cozinha, o GLP, deve cair a partir de março do ano que vem. O valor do produto vai acompanhar o mercado internacional, onde é mais barato. Daiana gasta R$ 72,00 para comprar o botijão de gás de 13 quilos, que dura cerca de um mês. A família ganha pouco mais de um salário mínimo. E aperta o orçamento para cozinhar. Desde 2005, o preço do botijão de 13 quilos é diferenciado para garantir o acesso da população de baixa renda. Mas o desconto é repassado para outros produtos. Nessa distribuidora, o quilo do gás custa R$ 5,50 quando engarrafado no botijão de 13 quilos. Mas passa para R$ 7,66 quando engarrafado no botijão de 45 quilos. Para o Conselho Nacional de Política Energética, a diferenciação de preços entre os diversos tipos de botijão de gás vai acabar a partir de março do ano que vem. Para o Conselho, a medida deve beneficiar o consumidor, levando-se em consideração, principalmente, o preço do gás no mercado internacional. No mercado interno, o gás de cozinha é distribuído por cerca de R$ reais, enquanto no mercado internacional, o valor varia entre 10 e 16 reais. Para esse economista que acompanha os preços de energia, o fim da diferenciação vai aproximar o Brasil dos mercados internacionais e aumentar a competitividade entre as empresas, mas a diminuição do preço do gás para o consumidor depende de outros fatores. Acho que é importante ressaltar que o preço externo, ele é um parâmetro em alguma medida para o mercado doméstico, mas a gente tem que incluir nesse preço externo o custo de se trazer o gás até o Brasil. Então tem o custo de frete marítimo, custos aduaneiros e alguns outros custos que tornam efetivamente o preço doméstico um pouco maior do que aquele que a gente vê na cotação diária dos mercados né, externos.